think it's going the right. Smokes about top mid and all the way over toward Atrium. Taps and goes quick. Cold Zera's quicker. Gets a second as well as the bomb will go down and follows it up. They're all lining up. Cold Zera with an ace. A beautiful one as well. And he's elated for good reason. My God. He does seem to be the king of Inferno generally, not in the Pacific area. What a performance that was. 5 shots, 5 kills, AWP, masterclass there. From the world's best player. Gonna be 6-5. I'm sure we're getting a replay of that, why not? Beautiful, beautiful stuff. Didn't miss a beat. That's so rare, 5 shots and 5 kills, man. Especially that range as well. How sick is that? Look at the eyes. E aí galera, aqui é o Rian, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Cachorrão 337. Seguinte galera, esses dias aí eu tava vendo no YouTube algumas jogadas do Coldzera, né? O mito Coldzera, que pra quem não sabe, é o melhor jogador de CSGO do mundo para muitos. E com certeza, para todos eu acho, é o melhor jogador de CSGO brasileiro atualmente. E aí galera, eu comecei a ver alguns lances dele lá no último Major que teve na Cracóvia. E já que eu sou um cara viciado em skin, já que eu sou um cara que eu gosto muito de skin de CSGO e tudo mais, eu reparei muito na faca dele, que é uma faca que eu nem sabia que existia, galera. Uma Falcon Marble Fade. São poucas pessoas que gostam de Falcon, eu também não curto muito a skin Falcon, né, a faquinha Falcon. Porém, a Falcon Marble Fade é diferente, mano. Ela é muito, muito bonita. E aí eu corri atrás de algum site que tem essa skin. E eu descobri esse site aqui, que é o CSGO Blocks. E entrando aqui, eu entrei aqui no mercado deles e eu vi que eles têm essa faquinha, mano. A Falcon Marble Fade, ela está aqui. Ela tá custando 235... 235, quase 236, vai. 236 dólares. Ou seja, tá um pouquinho caro, mano, tá um pouquinho caro. Convertendo pra reais aí, pessoal, tá em torno de 700 reais. Então eu conversei com um cara lá do site e ele me deu 100 dólares. Falou, cara, se você conseguir com esses 100 dólares chegar até 235, a Falcon é sua. Então, galera, vamos tentar apostar aqui, vamos tentar chegar nesse valor. Se eu perder, eu me ferrei, porque eles não vão dar refil. Mas se eu chegar lá, essa faca é minha. Eu vou, inclusive, mostrar pra vocês ela lá no CSGO no final do vídeo, se eu a pegar, é claro. E, galera, aqui nesse site CSGO Blocks, eu vou dar uma dica pra vocês e eu peço, por favor, me ajudem, cara, sério, me ajudem. Entra aqui no site, logue com a sua Steam. Aí aqui no canto esquerdo, nessa aba aqui de grátis coins, você clica aqui. Aí vai abrir essa aba e lá em cima, onde tá escrito insira um código, você vai colocar o código cachorro, mano. Só cachorro, sem um 337, apenas cachorro. E aí você vai estar ganhando 5 mil moedas, que é equivalente a 5 dólares, mano. Então aí você aposta com essa grana, dá uma brincada aqui no site, né? Vai que você ganha alguma coisa. E o dono do site disse que se muitas pessoas usarem o código, mas tipo, muitas pessoas mesmo, no próximo vídeo aqui no CSGO Blocks, ele vai dar muito mais grana pra apostar. E aí eu vou fazer um sorteio de uma arma pra vocês aqui no CSGO Blocks. Só que pra isso eu preciso da ajuda de vocês. Então, por favor, mano, mesmo que você não queira brincar aqui no site, apostar um dinheirinho com moedas de graça, manos, utilizem o meu código só pra me ajudar, porque isso me ajuda muito. Então vamos lá, galera, vamos começar aqui a apostar no site, né? Aqui, pra quem não sabe, eu tenho que pegar um valor, apostar em alguma dessas cores. E aí os quadradinhos vão todos sumindo ali, um por um. O último quadradinho que sobrar, né? A última cor de quadradinho que sobrar. Se eu acertar, eu multiplico o meu dinheiro, né? Se eu acertar no verde, eu multiplico por 2. Nessa cor de cocô de neném, por 3. No laranja, por 4. E no vermelho, que é o mais raro, 20 vezes. Então, deixa eu dar uma olhada aqui em como tá aqui os últimos lances. Ó, suponhamos que agora eu tenha apostado no cocô de neném, né? Que é essa cor que eu não sei o nome. Eu teria ganho ou perdido? Eu teria ganho. Então eu teria multiplicado 3 vezes mais do que eu ganhei. Eu acho que vai dar um verdinho agora, galera. Então vamos começar apostando aqui, mano. 15 mil no verdinho. É um valor interessante aí, né? Pra eu tentar multiplicar meu dinheiro. Se eu ganhar, eu estarei ganhando na minha conta. Vai, por favor, verdinho. Aí, verdinho, beleza. Então, ó, apostei 15, ganhei 30 dólares. Já fomos pra 115, mano, beleza. Então vamos continuar no 15. Agora eu acho que vai ser o cocô de neném. Eu não sei que cor é essa, galera. Na moral, diga nos comentários que cor é essa, porque eu não sei o que é isso. Não é um bege pra mim, isso daí é... Bege é uma cor um pouco mais bonita, isso daqui é feio. Desculpa também minha cara de sono, mano, porque eu acabei de acordar, então... Eu tô com bem sono e eu tô achando que não vai vir a cor cocô de neném, ou vem, né? Pode ser que venha a cor cocô de neném agora e a gente acertou, mano. Ô, louco, começamos bem aqui. Duas seguidas, tá bom demais. 145, vamos postar mais 15, cara. Eu acho que vai cair agora outro verdinho, mano. Tem que colocar direito. Caraca, vai. 15. Aí, beleza, 15. Eu acho que vai ser outro verdinho. Então vamos tentar aí, né? A gente já vai pra 160 dólares. E aí depois eu já vou tacar 40 de uma vez pra ir pra 200. Eu não quero demorar muito não, mano. Eu quero pegar essa facada de uma forma bem easy, realmente easy. Boa. Caraca, eu pensei que ia cair o laranja, mano. Galera, na minha conta agora, se eu acertar 15
nessa cor de cocô de neném. Caraca, vamos colocar direito. Se eu acertar esses 15 aqui, eu vou ganhar 45 e aí eu já vou pegar uma quantidade bacana aí. Eu já vou estar perto dos 200, mano. Então a gente tem que torcer pra vir o cocô. Alguma hora a gente tem que perder, né? Eu deveria ter apostado na laranja. É, vamos picar por 4 vezes, cara. É, acontece. A gente também perde. Vou aumentar a nossa aposta aqui, né? Vou aumentar a nossa bet. Colocar 25. Tem que ser colocar direito, mano. Eu tô acostumado com outros sites de aposta. Vamos colocar 25 aqui. E é isso aí, mano. Ó, lembrando, se você entrar aqui e usar o meu código, o código cachorro, você vai estar ganhando 5 mil pontos. Se você pegar esses 5 mil pontos e apostar no cocô de neném e acertar de primeira, aí, mano, você já vai multiplicar pra 15, ou seja, é muito, muito bom. Ah, mano, eu tô perdendo. Outro laranja. Galera, eu vou ter que persistir aqui nessa cor cocô de neném, mano. Então vamos colocar 20, então. Pra voltar pra 160, é provável que venha, ó, tem dois. Caraca, mano, três seguidos, vocês estão ligados que é isso? Três seguidos é tipo, é muito, mano, eu vou colocar agora uma jogada loucura, velho. Eu vou colocar 50 pau aqui no cocô de neném e se eu perder, mano, aí a coisa vai ficar feia. Porque recuperar, né, dar um comeback aí com 50 dólares... é muito difícil mesmo. Mas eu acredito que, ó, pelo menos não vem laranja mais esse round aqui, não vem laranja mais esse round aqui, mas... Ah, ó, não vou nem falar nada, mano. Vamos ter que ir na tática dos all-in, mano. Vai ter que ser na tática dos all-in, vamos tacar 50 em tudo, ir pra 150... E eu vou ter que começar a apostar alto, porque comeback tem que ser na loucura. Eu só espero que não venha um laranja, cara, porque se vier um laranja eu vou ficar bem bolado, mas tipo, bem bolado mesmo, mano. Então vamos torcer pra que venha qualquer cor. Qualquer cor não, tem que vir o cocô de neném, mano. Vai. Beleza, galera. Comeback de boa, mano. 150 dólares, velho. Vamos colocar... Que cor eu posso... Vamos colocar o quê, mano? Eu vou colocar 25 novamente no cocô de neném. Eu gosto dessa cor, mano. Eu gosto dessa cor. Então vamos lá. Tem dois aqui sobrando. Tem um sobrando. Tem um sobrando. Tem um sobrando. Tem um sobrando. E não foi, cara. Então, a gente não vai perder tudo de novo não, né, mano? A gente não vai perder tudo de novo não. Vamos lá. Vou colocar os mesmos 25, só que agora lá no laranja. Aí a gente ganha 100 dólares. A gente já vai pra 200, o que é muito, muito bom. Vamos lá, galera. Tem dois laranjas ali na jogada, né? Tem um laranja ali na jogada. Tem um laranja na jogada. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu. Eu tô ficando bolado. Eu tô ficando bolado. Vai ter que ser 50 aqui no cocô de neném novamente. Aí a gente já vai pra 200. Se eu acertar agora, eu acho que eu já tenho praticamente... Não tenho garantido a minha faca do Cold, né, mano? Mas eu tenho, eu já tô também, tipo, muito, muito perto dela. Então vamos ver se agora... Tem dois ali na jogada, né, mano? Tem um ali na jogada, mano. Tem um ali na jogada, mano. Novamente, teremos que ir para o all-in no cocô de neném. Se não der agora, mano, aí a coisa vai ficar feia demais para nós. Então, pelo amor de Deus, tem dois na jogada, um na jogada. Boa. Pelo menos a gente não perdeu tudo. Agora eu coloquei 25 no verde para ganhar 50 e para 175. Se eu acertar agora ou se eu errar, eu vou apostar... Novamente, depois, no cocô de neném. Mano, coloca aí nos comentários, hashtag cocô de neném, velho. Boa, time. Boa, mano. 175 pro pai. Eu preciso ali em torno de 60 dólares agora pra levar pra casa a faca do Coldzera. Vou colocar 30 aqui no cocô de neném, mano. Vamos lá. Pra ganhar 90 dólares. É 90 dólares? É isso mesmo? É isso mesmo. E aí eu acho que a gente já vai conseguir, né, mano? Eu acho que vai faltar, tipo, centavinhos, velho. Ah, não vai. Ô, oh, tá tirando, né, mano? Velho, eu vou colocar 45 pau aqui nesse negócio. Eu não tô nem aí, mano. Eu não tô nem aí. 45 mais 45 vai dar 190 mais 45. A gente já vai estar praticamente com a faca do Cold na mão. Então, esse pode ser o lance da vitória. Então, vamos lá, caraca. Vamos lá, mano. Vai, tem dois ali na jogada. Dois na jogada ainda. Um na jogada. E a gente conseguiu? Ou é impressão minha? Eu acho que a gente conseguiu. Eu só acho que a gente conseguiu. 235, mano. Deixa eu ali no mercado só pra ver quanto tá a faquinha do Coldzera. Tá 235 e
300, né? E 300. Então vamos colocar aqui, ó, umzinho no verde. Se eu ganhar esse umzinho no verde, já era, pai. Por que não foi? Ainda bem que eu não coloquei, ó, porque eu acabei perdendo. Então agora a gente coloca, porque agora eu realmente acho que vai dar. Então vamos lá, pessoal. Agora ou nunca. Tem um na jogada. Um na jogada. Ah, veio, ó, tá tirando, mano. É mó raro vir esse laranja. Eu nunca posso nesse negócio, cara. Aí você tá de brincadeira comigo, né, mano? Vou colocar 5 aqui, que eu acho que 5 a gente consegue, né? É, a gente consegue. Tem um na jogada e a gente conseguiu. Então, mano, é o seguinte, 237 dólares, a faca do Coldzera é nossa, eu tava querendo muito essa faca, mano. Galera, é o seguinte, 237 dólares, já vou ali no mercado retirar mais skin, só que eu quero fazer aqui uma brincadeira com vocês. É aquilo que eu falei, se você entrar aqui no site, clicar aqui nessa aba de grátis coins, e aqui em cima você colocar o código cachorro, né, depois clicar aqui em resgatar, você vai estar ganhando 5 mil moedas, se eu não me engano, eu não sei ao certo. Enfim, você vai estar ganhando uma quantidade de moedas aí, e aí meu desafio é o seguinte... Quem com essas minhas moedas for apostando e chegar, o primeiro que chegar a 150 dólares, você vai tirar uma print, vai mandar lá no Twitter ou aqui nos comentários desse vídeo, mas tem que ser com o meu código. E aí, mano, o que, que eu vou fazer? Eu vou vir aqui nesse site, eu vou vir aqui no withdraw desse site e vou retirar uma AWP Asimov pra você. Então eu tô fazendo aí um desafio valendo uma AWP Asimov, mas é só pro primeiro, mano. Ó, é difícil, então por mais que você tenha... visto esse vídeo depois de uma semana que eu postei, tenta, porque é capaz que ninguém tenha conseguido, porque é um desafio muito difícil, mas eu acho que você, né, com a sua sorte, eu acho que você consegue, cara. Eu acho que você consegue. Vamos lá, galera, já abri aqui, vamos aceitar a proposta, uma Falconzinha Marble Fade, cara, a faca é do Coldzera, mano. Por mais que não seja a faca do Coldzera em si, né, a mesma que ele tinha, que ele foi e deu pra mim, é que nem, por exemplo, o negócio da chuteira, sabe? Você que gosta de futebol... É, eu tenho certeza que você gosta do Cristiano Ronaldo e você já quis usar uma chuteira dele, que você gosta do Messi, quis usar uma chuteira do Messi. É a mesma coisa do Coldzera. O Coldzera é o ídolo aqui pra comunidade do CSGO e agora eu tenho a chuteira dele. Beleza, galera, estamos aqui já no game, mano. Aqui está a minha faquinha Falcon Marble Fade. Eu não gosto muito de Falcon, como eu já disse pra vocês. Mas essa Falcon Marble Fade é diferente, cara. Ela é muito, mas muito bonitinha. Gostei de verdade dessa faca. E como eu já disse, é a faquinha do Coldzera, né? A chuteira aqui do Coldzera. Não sei se eu estarei utilizando ela por muito tempo, né? Porque faca no CSGO é um negócio que enjoa. Mas é isso aí, mano. Entre lá no CSGO Blocks, deposita alguma skin, vai apostando com calma. Eu tenho certeza que você também consegue multiplicar o seu dinheiro lá. Eu de 100 dólares fui pra 233. Eu acho que você consegue fazer o mesmo, né? Dar um upgrade nas suas skins. E utilize meu código, galera. Porque lembrando, o primeiro que conseguir fazer 150 dólares com o meu código, eu estarei dando uma WP Asimov como premiação. Lembrando que aqui no canal tem vídeos de CSGO todos os dias às 13 horas, então passe aqui todos os dias nesse horário. E é isso aí, galera. Eu, Rian, vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo no canal Cachorro 1337. Falou!